Se você quer desconto em jogos do Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold, com garantia, atendimento do começo até o final da compra, link da Global Cards na descrição. Hoje a gente vai pegar o Abarth 695 2016 e o Alfa Romeo 4C. Na loja do Forza Tom, MC12, carro top, classe S2, vale a pena pegar. Ferrari F12 TDF, carro ok, classe S1. Radar de velocidade. Temos que passar aqui com carro classe A, tá? Supercarros retrô italiano. 273 quilômetros. Bora lá, Ferrari. Eu fiz essa aqui especialmente só pra fazer esse evento aqui, viu, gente? 277, tá? Pega uma distância boa. Quem não sabe baixar tonagem, olha a lista de dicas na descrição. Essa aqui é a Ferrari F355 Berlinetta 1994. Radar de velocidade. Esse aqui tem que ser 257 quilômetros. Aqui é 257, né? Pode ser com o mesmo carro, viu, gente? É a mesma categoria, então pode fazer com esse aqui também. Agora é uma área de velocidade. Temos que passar com a média de 144. Eu deveria ter pego uma distância melhor, né? Não peguei uma distância tão grande. Eita, cortei bem caminho ali, não deu nada. Achei que ia falhar porque eu cortei caminho ali. Esse aqui já é um carro que tem mais manobra, né? Para esse tipo de objetivo aqui é melhor esse carro. Tá compartilhada a tunagem também. Essa aqui é a Ferrari 360 2003. Corrida de rua, classe A. São três corridas com esse ícone aí, ó. Tá compartilhada a tunagem da Urus. Bora lá, Uru. Gente, vocês estão sabendo, não? O novo Forza Motorsport, para manter o nível de competitividade naquela pegada excelente, né? Ele tá trazendo uma coisa que eu puxo o saco demais no Gran Turismo. Que faz com que eu admire muito o Gran Turismo. Não é fake, não é fake. É, o modo online do novo Forza Motorsport vai ser travado a 60 FPS para todas as plataformas no modo online. Para garantir a máxima... E aí, irado? Para garantir a máxima competitividade possível. Quando você iniciar o jogo, ele vai ser travado a 30 FPS o menu. Mas você pode destravar esses modos. Mas quando você entrar no online, no competitivo, todas as plataformas vão jogar a 60 FPS, que é uma coisa que tem no Gran Turismo, né? O que vocês acham? Bye-bye tá desativado. Porque senão você vai atrapalhar. Ficou até bonitinho esse aerofólio, né? Competitivo a 60 FPS, olha que legal. Sabe o que? Não, gente, gente, o que que tem jogar a 60 frame? Você jogou a vida inteira a 25 FPS no Super Nintendo? Não falou nada. Só foi o maluco lá do canal de hardware falar que... Ah, 60 FPS... Não sei o que, 140 FPS. Aí os caras agora tá todo mundo, ah, mas eu não posso jogar a 60 frame. Porque o canal do hardware. Você nem sabia o que era isso? Sabe qual que é o bacana? Que se você travar a 60 FPS, você vai poder botar o gráfico numa qualidade muito boa, né? E eu acho que no modo rivais você vai poder jogar com a taxa de atualização alta. Entendeu? Eu gostei disso, cara. Porque o Forza Horizon a gente sabe que... A gente percebe uma certa diferença, não percebe? No Horizon 4 era muito perceptível, né? Às vezes você atravessava a linha de chegada e a pessoa que tava atrás de você ganhava a corrida. Pra compensar a diferença de FPS. Entendeu? E na largada também no Horizon 4 era nítido a diferença de um carro com a taxa de atualização maior do que a outra largando na frente. O cara que tinha mais FPS, ele conseguia largar alguns milésimos na sua frente. Você tá entendendo o que eu tô querendo dizer? Corrida de rua, S1. São três corridas com esse ícone. Tá compartilhada Lamborghini Huracan. Pô, velho, o Horizon 1... Ele saiu da... O servidor saiu, né? O 1 e o 2, né, velho? Tá compartilhado esse aqui.
Eu queria ter aproveitado um pouco do modo online aí com a galera, mas eu tô sem Xbox, mas pelo menos ele funciona offline, né? O Xbox 360 parece que também a loja dele não vai funcionar mais não, né? Mas tipo assim, vamos imaginar que o Zé comprou tal carro, não, comprou tal jogo no 360, vai ter como baixar os jogos, né? Só não tem como comprar mais nada lá, né? Ah, eu vou... Ah, você mandou seu 360 pra arrumar? Pô, velho, eu queria jogar um Motorsport 4 no 360. Nossa. Quanto que tá um usado, mano? Tá uns... uns mil reais? Deve ser uns mil conto, né? É dinheiro, é dinheiro. Vai virar raridade, né? Daqui um tempo aí vai aumentar. Menos uns 800 reais, dependendo, né? Vamos lá. Queria jogar, mas o Horizon 1... é por aí, né? Ah, eu queria ter um 360. Eu queria jogar o Horizon de novo no Série X aí. Ele jogar no Série X. Aí ia ser top, viu? Mas o Série X tá caro demais. O Série X aí tá... quase 5 mil, né? É dia demais, dia demais. Agora quem tem o Série X tá de boa, né? Pra jogar o novo Forza Motorsport. Vai ser travado a 60 frames. E eu acho que vai ter o modo desempenho lá, né? Que dá um downgrade lá. Deve tirar o Ray Tracing, eu acho, em tempo real nas corridas. Aí fica mais liso ainda o jogo. Corrida de estrada, classe S1. Três corridas com esse ícone. Tem a Ferrari FXX, a 812, a hashtag 25 e a F50. Vamos lá, meu brother. Essa aqui é a braba, tá? Esse aqui é um dos melhores da classe S1, esse carro aqui. Ele tava na loja, né, da semana passada, essa ferra aqui. Eu gosto muito dela. Ô, louco, os bots estão passando mal. Olha o tanto que esse carro remeta, velho. Olha o tanto que esse carro remeta. Ô, Floyd Gamer, muito obrigado pelo sub. Obrigado, Floyd. Tamo junto. Rapaz, depois eu quero treinar nessa pista aqui, hein. Acho que no finalzinho da live, tirar pelo menos meia hora. Mas o pessoal não deixa, velho. O pessoal da live fica mandando mensagem, me distraindo. Aí é difícil você ser competitivo fazendo live. Tem que treinar em off. Eu tava querendo fazer uma live de um dia zerando um jogo. Fazendo uma série de algum jogo. Tipo... vamos fazer... como é que é o nome daquele jogo? Need for Speed Payback. Eu queria jogar ele. Não sei porquê. Eu não cheguei a apreciá-lo. O Need for Speed... o filme do Gran Turismo eu não fui ver ainda não. Alguém foi? Eu não fui ainda não. E aquele jogo novo do Forza lá? Vocês viram? De Forza só tem um nome, né? Eu acho que a empresa foi lá, deu um dinheiro pro Forza. Ah, que a gente queria usar seu nome aí e tal. É só pausar o nome, velho, porque de Forza não tem... ah, não, tem um aerofólio horroroso do Forza lá, né? Nossa, que jogo horroroso, velho. É um jogo de quebra-cabeça que você faz o quebra-cabeça, aí libera algumas pecinhas e você fica montando os ícones do Forza. Só isso. Você não anda, não faz nada. É Forza Custom. É Forza Custom. Nossa, é horroroso aquele jogo, velho. Horroroso. Não gostei de jeito nenhum. É, pra criancinha esse tipo de jogo, né? Nem corre, não faz nada. Desafio de foto. Tira uma foto de qualquer Maserati no Apex.
Output. Aqui, ó. Posto Horizon Apex. É só tirar a foto. Colecionável. A gente tem que bater em 10 pinatas de barco. Fica nessa localização aqui, ó. Entra na aba online e depois muda pra Horizon Solo. Aí você bate no barco, aperta retroceder, bate no barco e fica fazendo isso até aparecer a mensagem na tela dizendo que foi concluído. Vamos pra corrida online. Tá compartilhada a tunagem da Ferrari 812. Bora lá, 812 Super Festa. Ela com a aero do Forza fica muito boa. O bom é que o Forza deixa bem equilibrado, né? Quem entrou de estoque vai de estoque. Cara aí, boot sem vergonha. Olha lá, com a era 1 do Forza, ela fica boa também, viu? Mas fica feia pra caramba. Essa aero poderia fazer um filetinho, né, cara? Que coloca no carro. Pra não ficar tão... Ou Forza é... Não sei, velho. Parece que é preguiça, cara. Ou então é... As empresas não deixam, né? Porque o Motorsport é um simulador... É um simcade, né? Eu acho que não deixa. Mas vai entender, né, cara? Por que que não tem várias opções, né? Ah, os requisitos do novo Forza, cara, eu tô de boa porque meu PC vai rodar, mas pelo que eu vi lá, pra rodar na configuração a mínima, né, um PC de R$3.000 roda. Agora uma configuração top, aí já tem que ser de R$4.000 pra cima, só o PC, né, sem monitor, teclado, sem nada. Mas assim, se o cara quer rodar na qualidade lindíssima, vai pro Série S, né? Xbox Series S. Se não der, vai pelo xCloud, que vai jogar numa qualidade boa, dependendo da internet, né? Aí vai embora. Vambora, vambora que nós tá ganhando. Vambora que nós tá ganhando. Acelera aí, acelera aí. Essa ferra aqui, ela é pesadinha, cara. Uma coisa que eu ia sugerir ao Forza, que eu sempre esqueço... começar a trazer nos eventos sazonais pelo menos um carro edição Forza por mês com um diferencial interessante. Por exemplo, um Nissan GT-R Nismo edição Forza que dá para trocar o motor ou uma redução de peso fora do comum para ter mais aderência, entendeu? Tipo aquele PO que a gente tinha no Horizon 4. Ganhamos a SVJ. Bora fazer o Forza Tom. Obtém e dirige um Lancia Delta. Olha ele aqui, ó. O Lancia Delta. Tá lá na loja, né? Tem que vencer uma corrida na Terra. Vamos fazer essa corrida aqui que é minúscula. Eu não faço os eventos das expansões só quando tem alguma coisa que eu quero pegar. Um carro rápido e tal. Porque assim, deu pra eu pegar a SVJ? Aí esse VJ era o carro que eu queria pegar também, que é um carro muito raro. Mas eu acho que ela flopou, não flopou não? Se ela não flopou... Rapaz, eu esqueci de botar a minha venda, cara. Porque geralmente quando esses carros aparecem no sazonal, é bom a gente colocar a venda. Que os desavisados compram, né? Aí a gente ganha uma boa grana. Mas, né... Olha a poeirinha da expansão sujando o carro. Menino, eu vou... como é rally, né? Eu vou ter que atualizar a configuração desse carro aqui pra galera fazer esse evento aqui, hein? Agora a gente tem que alcançar 225 km por hora com esse carro na classe B. Cara, é só colocar o V8 lá nas configurações de tunagem, algumas peças na classe B, ele alcança 240 de boa.
Agora a gente tem que pegar 3 estrelas em placa de perigo. Essa placa aqui, bala de canhão, ela é muito fácil. Vamos nela. Se você quiser, pode entupir de peças, né, o carro, se você achar que tá difícil fazer esse tipo de placa aqui. Coloca pneu de rally para fazer aquela corridinha lá de rally. Terminamos o Forza Tom. Terminamos o evento sazonal.